Bom dia! Bom dia! Vamos começar mais uma semaninha, galerinha? Sim. Então, vamos começar a nossa segunda-feira fazendo a nossa oração, agradecendo ao Papai do Céu por mais um dia, tá bom? Vamos lá? Bom dia, meu Deus querido! As aulas já vão começar. Nós queremos que o Senhor venha conosco ficar. Aqui estamos juntinhos e vamos já estudar. Abençoe a nossa escola, nossas tias, nossos coleguinhas, nosso papai, nossa mamãe e o nosso lar. Amém. Bom dia, ó professora. Deixei a mamãe em casa, seu filho, agora eu sou. Palmas, pé. Viva a escola, que bonita ela é. Palmas, pé. Viva a escola, que bonita ela é. Chegamos à nossa escola, cantamos com alegria, saudamos. Bater 21 palminhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Então hoje é dia 21 do mês de junho. E o ano? 2021. Vamos cantar a canção do dia? Cantemos felizes a canção do dia. Hoje é segunda-feira, dia de alegria. Pra lá, pra cá, pra lá, pra lá e pra cá. Pra cima, pra baixo, pra cima, pra baixo, pra cima. A janelinha fecha quando está chovendo. A janelinha abre quando o sol está aparecendo. Pra lá, pra cá, pra lá, pra lá e pra cá. Pra cima, pra baixo, pra cima, pra baixo, pra cima. Então, meus amores, vamos... Essa semana nós temos conteúdo novo, temos muitas coisas novas. Hã? Conteúdos novos, atividades novas, para vocês terem novos conhecimentos. Não, ainda não. A apostila ainda não. Não, depois. Tá bom? É de artes. Tia, é? Eu acho que tem que comprar ainda. Não. A apostila todo mundo já comprou. Tá bom? Então, galerinha, vamos começar a nossa aula. Agenda. Galerinha, vamos começar a nossa aula de matemática, tá bom? Hoje nós vamos aprender um conteúdo novo. Então, todo mundo vai abrir na página 83 do livro de matemática, tá bom? Procurem aí a página 83. Alguém aqui na sala ainda não encontrou a página? Eu encontrei. Todo mundo encontrou? Eu encontrei. Parabéns. Eu encontrei. Então, vamos lá. Nós vamos começar a falar sobre dúzia e meia dúzia. O que é isso, titia? Quando a tia falar assim, ó, eu quero uma dúzia de lápis, é porque a tia está querendo 12 lápis. Como assim, tia? É, 12 lápis.
Então, uma dúzia é igual a 12. E quando a tia falar assim, ó, me dá meia dúzia. Meia? Meia? É porque é a metade de 12. Então, eu só vou querer 6. Vou mostrar para vocês. Aqui eu tenho lápis. Quantos lápis eu quero? Uma dúzia de lápis. Então quantos lápis eu vou ter? 12. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12. Peguei 12 lápis. Se eu tenho 12 lápis aqui, eu tenho o quê? Uma dúzia de lápis. Eu tenho uma dúzia de lápis. E se eu dividir assim ao meio? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aqui eu tenho 6 e aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aqui eu tenho 6 e aqui eu tenho 6. Eu dividi a metade? Sim. Então aqui eu tenho meia dúzia. E aqui eu também tenho meia dúzia. É metade. Só são 6. E se eu juntar tudo? Vai ficar quantos? Fica 12. Fica 12. E eu fico com uma dúzia. Uma dúzia. Uma dúzia. Prestem atenção. Aqui. Aqui, gente, eu tenho quantas tampinhas? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Aqui eu tenho o quê? Uma dúzia ou meia dúzia? Meia dúzia, porque eu só tenho 6. Sabe o que geralmente vocês compram de dúzia e meia dúzia? O papai e a mamãe compram, vocês também podem comprar no mercado. Vai agora. Agora eu vou vir. Tá tudo certo.
depois do 11? Do 12. Prontinho. Então vocês vão fazer mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vipas. Gente, vocês vão ter que fazer mais 6, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4.
Só são 12.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Ei, pode apagar a luz. Isso aqui. 4, 5, 6. Galerinha de casa, podem pintar, tá bom? Quem tem a tia Tadana tem que pintar, todo mundo pintar. Então vamos lá. Galerinha, aí embaixo tem um relógio. Vamos perguntar.
Vamos ver o que está pedido para fazer nesse relógio. Observe o relógio que marca a hora do passeio ciclístico e faça o que está sendo pedido. Pinte de amarelo o numeral que representa meia dúzia. Pega aí o lápis de cor amarelo. Amarelo. Todo mundo com lápis de cor amarelo. Já está na mão. Já está na mão. Então vamos lá, gente. Qual o numeral aqui dentro desse relógio que representa meia dúzia? Meia dúzia. Meia. Doze. Doze é uma dúzia. Meia dúzia são? Seis. Seis. Então nós vamos pintar de amarelo o numeral? Seis. Seis. Podem pintar. Agora nós vamos pintar de verde. Peguem lá o cor verde. Já tá na mão. Esse tá, gente. Vamos lá, ó. Davi, você que chegou agora, pinta o numeral que representa meia dúzia, o numeral 6. O de amarelo. De amarelo, 6. De amarelo. De verde vai ser meia dúzia. Oh, uma dúzia. Ei, tia. Qual é o numeral que representa uma dúzia? Doze. Ah? Doze. Então nós vamos pintar de verde o numeral. Hã? Doze. Vamos pintar de verde o numeral 12. Pintem aí. Numeral 12. Olha aqui o 12, ó. 1 e o 2. Davi. Você é um 12. Galerinha, prestem atenção. Vai explicar. Dúzia e meia dúzia. Veja quantas bananas
três elementos, dizemos que temos meia dúzia. Veja que lago bonito! Desenhe uma dúzia de peixes nele e pinte meia dúzia desses peixinhos. O que que vocês vão fazer em casa? Vocês vão desenhar uma dúzia, então vocês vão desenhar quantos peixinhos? Um. Uma dúzia são? Dois. Quero ouvir todo mundo. Uma dúzia são? Doze. Vocês vão desenhar 12 peixinhos. 12. Vamos contar. Um, dois, três, quatro. Vão desenhar até chegar no 12. Só que vocês vão pintar todos os peixinhos? Não. Vocês vão pintar só meia dúzia. Então, quantos peixinhos vocês vão pintar? Meia. Quantos peixinhos? Meia. Meia dúzia. Mas meia dúzia são quantos? Dois. Meia dúzia são 12? Seis. Meia dúzia são? Seis. Quero ver todo mundo. Meia dúzia são? Seis. Parece que tá todo mundo dormindo, que não tá respondendo pra tia. Seis. Tá bom. Então, aqui vocês vão desenhar 12 peixinhos, que são uma? Hã? Uma? Dúzia. 12 peixes, 12 são uma dúzia. E meia dúzia são? 6 peixes. Meia dúzia são quantos? 6. 6. Então vocês vão desenhar 12 peixinhos e vão pintar quantos? 6. 6 peixinhos. Entenderam? Entenderam? Esse assunto é um pouquinho mais difícil, mas a tia ainda vai trabalhar muito com vocês, tá bom? Então essa foi a nossa atividade de matemática. Tchau, tchau! Galerinha, eu vou explicar o dever de casa para vocês agora de natureza e sociedade, ok? O que que tem no dever de casa? Vocês vão fazer a página 55 do livro. Como é que é? Vamos ver. Festa junina! Tá? E vão colar no caderninho de vocês, nessa, né?
ó, galerinha. Nessa parte aqui, ok? Então vocês vão procurar, vão recortar e vão colar aqui. Tranquilo nessa atividade? Sim. Muito tranquilo. Então essa foi a nossa atividade de natureza e sociedade. Página 55, ok? Esse é o dever de casa de natureza e sociedade. Beijos! Vamos lá, galerinha. Hoje nós vamos fazer um ditado. Quem lembra aí de ditado? Eu! Lembra o que a tia? A tia fala e vocês escrevem o que vocês acham que é. Lembram? Então hoje nós vamos fazer novamente um ditado. A tia vai passar muitos ditados para vocês, para a tia ver como é que vocês estão, tá? Como é que vocês estão aprendendo. Então, galerinha, essa aqui é a folha que nós vamos fazer o nosso ditado, tá? Está disponível na plataforma. Então vamos lá. Primeiro a gente vai fazer uma revisão, tá? De tudo que a gente já aprendeu. Que letra é essa aqui? A. Que letra é essa aqui? E. E. Que letra é essa? I. Que letra é essa? O. Que letra é essa? U. Muito bem. Essas são as vogais. Guys, olha pra cá, Samuel. Que letra é essa aqui? Beleza. Como é que é o som da letra B? B, B, B. Tia vai tirar a máscara, mas lembrando que a tia está distante dos colegas. Então, ó, vai ficar B, B, B. Toda vez que a tia fazer isso aqui, ó, B, B, B. É porque a letra B. Se eu juntar o B com A, Bá, Bá. Hã? Bá. Bá. Se eu juntar o Bá com E? Bê. Bá com I? I. Bá com O? Bó. Bá com U? Bú. Bá com O? Bó. Bá. Como é que é a família da letra B? Bá. Bê. Bí. Bó. U. Bó. Próximo. Letra C. C. Como é que é o som da letra C?
Vai juntar o gan com e? Não. Não, é o gan com o. Fica como? Gan. Gan com o? U. Gan com o? Gão. Gão. Muito bem. Gá, gó, u, gão. Oi, meu amor. Pode. Agora aqui nós temos a letra H. O H tem som? Hã? Não. O H tem som? Não. Não. Então a família do H vai ficar A, E, I, O, U, O. Muito bem. Depois a tia vai falar as famílias, vocês vão ter que saber. Oi, fala. Tá. Como é que fica o... Deixa eu fazer aqui. J, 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 J. J com A? Já. J com E? J com I? I. J com O? J com U? J com O? Jão. Agora nós temos o K. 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 Gente, o K, ele só vai ter. Ele é uma letrinha estrangeira. Então, quase a gente não vai usar, tá? Em português, essa palavrinha. Ou essa letrinha. Mas o can com A fica? Can com E? Can com I? Can com O? Quero ouvir. Só can com O? U. U. Fazer até o U. Depois nós temos essa letra que foi a última que nós aprendemos. Que letra é essa? Escrever aqui, ó. Li. Se eu falar o ó.
aprender primeiro a sílaba. Bu. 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 Não pode falar. Escrevam aí o bu. Bu. Mas a palavra não pode o B na palavra. Escrevam bu. Bu. Só o bu. Só o bu. Só o bu. Escrevam bu na frente do número 1. Bu. Escreve do jeito que você achar que é, tá? Depois a tia vai corrigir, tá, meu amor? Bu. E na frente do bu, você vai escrever le. Aqui, ó. Le. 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 Escreveram? Bo, lo, é dois, bo.
vamos escrever primeira sílaba. Ga, g, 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 g. Ga. Ga. Escrevam aí o ga. Ga, ga, ga. E na frente do ga, ga, você vai escrever lo, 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 lo. Qual é o lo? Ga. Lo. Galo. Ô tia, qual é? Lá vem de novo. Lá. Lá. Galo. Lá no meio. Próximo. No próximo, que é o numeral 6. Vamos escrever na frente do numeral 6. Vocês vão escrever? Fá. Ó. Fá. Que letrinha é essa, ó? Fá. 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 Não é faca. É fá. Da. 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 Que letra é essa, ó? Da. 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 Fá. Da. Da. No 6 é o galo. Tá fazendo o outro. Tá, vamos lá. Tá fazendo o outro, eu nem vi o que você falou no 5. O 5 é galo. 7. Vamos para o 7. O 7 é lo. Escrevam aí. Lo. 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 Escrever lo. Lo. Bo. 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 Ó. Bo. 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 Lo. Bo. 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 Lá, isso mesmo, Gabriel. Lá, ba.
Ban com A, ba, e depois o lá. Ba, lá, bala. E o último, olha aqui, ó. Ban com A, ba, lã com E, lê, e a. Ba, lê. Bom, então essa foi a nossa atividade de português de hoje.